E eu vou anunciando o comentarista que o Brasil inteiro consagrou. João Saldanha. Meus amigos. Como é que você quer? Assim ou assim? Como você quiser, João. Não, não. Pô, essa luz, hein? Segundo depoimento, quando ele falar, ele vai falar sobre... Cadê a máquina? O tempo que ele foi para a Rádio Guanabara com a equipe do Edson Leite. Começar falando do meu avô, João Alves Saldanha. Ele era um próspero fazendeiro na região de Santana do Rio Grande do Sul. E quando ele faleceu, meu pai teve uma boa herança do pai. E ele aplicou toda essa herança, por incrível que pareça, fazendo revolução para depor o Borges de Medeiros no Rio Grande do Sul. Minha família toda era grande criadora de gado. No duro, latifundiários da fronteira, Uruguai e Brasil. Mitá e mitá. Você passou a infância ali, João? Na fronteira? Como né? Exilado. Nós passamos do lado de lá. Porque meu pai foi exilado, ele era chefe, caudilho, Rio Gaúcho. Ele era o líder da minoria. Ele era libertador, parlamentarista, Maragato. E eles tomavam o poder, às vezes tomavam o poder deles, aqueles troços, né? Uhum. Fugia para o Uruguai, vinha para cá. Então eu fui criado também lá, então eu falo mal os dois idiomas. E tudo que nós precisávamos em Santana era o João e o Aristides, que eram maiorzinhos e que atravessavam a fronteira e iam. Então eles levavam dinheiro, armas, munição. Que minha avó ficava no quarto, deitada, porque já estava perto de ter neném, num colchão e que embaixo era só armas. Então, aquilo para garoto era o quê? Era uma coisa deslumbrante, né? Achavam tudo natural. Era natural conviver com armas, com facas, com lutas, com discussões políticas, reuniões políticas na casa dele, ele pequenininho, os três escondidos ouvindo. Depois do Uruguai, quando veio a anistia, nós fomos para o Paraná. Depois da Revolução de 30, nós viemos para o Rio de Janeiro. Aí eu me criei, sempre ali na beira da praia de Ipanema, ali naquele canto lá do Castelinho, por ali. Elegante, famoso, sempre João. Roupa de última grife, sempre elegante, bem apessoado e tal. Nós vivíamos aqui na praia, no posto 6. Mas eles jogavam muito futebol no posto 4, onde tinha o neném dela prancha. O João teve um dos maiores times de praia. Jogava Pirica, jogava Heleno, jogava o Sandro, né? Jogava o Corrente. Jogava muita gente boa. Eu me dedicava bastante ao futebol, mais ao de praia do que o de campo. O de campo já importava em certas restrições a minha própria vida. Por exemplo, a praia, você joga 2 horas de futebol na praia, não perde nenhum quilo. Porque não tem chuteira, não tem meia, não tem coisa nenhuma. Agora, no futebol de campo, tem deslocamento, corrida de 50, 80 metros, e de chuteira, de meia, ainda tem que bater na bola, não é mole. Cansa muito mais, não dá nem para comparar. Eu jogava os dois. Na praia fui tricampeão, seleção da praia, diabo quase. E jogava no campo também. Jogava de manhã na praia e de tarde no campo. Jogava muito bem. Jogava lateral esquerdo, alvo esquerdo naquele tempo. Jogava no chão. Bola no chão, pá, passe bonitinho, aquilo tudo. Jogava de médio para bom. Lidei muito com o João Maria Bar também.
O clube que antigamente parecia um clube particular, não é? Nós éramos 40, tomávamos conta do clube, andávamos pela praia, faziam aqueles carnavais, aquela esculhambação, que o João gostava tanto, né? O João Saldanha eu conheci garota. Eu tinha 14 anos. E morávamos na Rainha Elizabeth, uma casa pertinho da outra. E achava ele muito bonito. E daí que começou um namorico. E as meninas da rua todas queriam namorar o João, mas ele não dava a menor bola, só dava bola para mim. E eu ficava toda prosa. E noivamos e casamos. Estava uma comitiva de jornalistas brasileiros se deslocando na costa da Normandia, naquela praia onde os aliados desembarcaram para retomar a França. E quando nós passávamos ali no trem, o João olhou para a praia e disse: essa praia me traz recordações que me emocionam. Não fomos lá até o João chorando. Eu digo: João, mas o que é, João? Não, estou chorando porque eu me lembro que aqui eu desci com Montgomery de paraquedas para tomar a África dos alemães, de Von Rommel. Bom, digo, pô, tá bem. E tem aquelas histórias do João, né? Que todo mundo se deliciava, mas mantendo sempre um ceticismo com relação à verdade, se era tudo verdade ou se era pouco de verdade, um pouco de mentira, ninguém sabia direito, porque eram experiências que só o João tinha vivido. Era muito culto, sabia tudo, e o que ele não sabia, ele inventava, né? Ele era capaz de discutir 2 horas sobre a bitola da Transiberiana. Começou a falar sobre a Revolução Comunista em 1917. O tal Kerensky, falava muito do Kerensky, aquilo tudo. Depois ele mudou o assunto repentino, de Kerensky para Verdi. Pô, Verdi para Kerensky? Que Verdi? O Verdinho, mas que Verdinho? O Verdinho era o compositor Verdi, o italiano. Ele pulou de um polo para o outro, porque tinha uma escola de samba que entrou, que ele achou que o plágio da escola de samba era do Verdi. Pô, tá bom. Então aí eu já estava... Eu saí de Kerensky para Verdi e escola de samba, então o papo já estava até as 4, 5 horas da manhã. O Nelson Rodrigues dizia, inclusive, que o Saldanha, os fatos divergiam totalmente das versões do Saldanha. E o Nelson dizia, pior para os fatos, que a versão do Saldanha era sempre muito melhor do que o fato. Quando estava no apogeu a Revolução Chinesa, um grupo de 15 jornalistas fazia cobertura do final da Revolução Chinesa. Eu era um deles. Foi o primeiro jornalista brasileiro, o primeiro brasileiro a entrar na China comunista, ou não? Não sei, porque tem cearense por todo lado, viu? É capaz de ter tido algum cearense que tivesse entrado. João vinha tão junto Mao Tse Tung que uma hora ele pisou no pé do Mao Tse Tung e disse assim: pula, João! Não, eu vi Mao Tse Tung apenas 2, 3 vezes. Duas vezes mais de perto e uma vez de longe. E ninguém acreditava, claro. Tempos depois, conversando com o Rui Viotti, o Rui me contou que quando o João se separou da irmã dele, Rui, ficaram lá uns rastros do João no apartamento, livros e tal, fotos, e deu de cara com a foto do João, com aquela roupinha de chinês da Revolução, né? Ao lado do Chu Enlai ou Mao Tse Tung, não me lembro agora qual um dos dois. Você era militante do PC mesmo, brabo? Já nessa época, já há muito tempo, desde... Você é teu irmão? 42. Você e seu irmão? Sim. Quando afundaram os navios brasileiros, foi aquele dia que nós... No dia seguinte, nós entramos no partido. E o papai também não compartilhava das ideias dele. Achava que o comunismo era uma massificação
E não combinavam. Nisso eles não combinavam. E chegavam a discutir por causa disso? E se discutiam. O Gaspar tinha os cartórios de Copacabana, Ipanema e Leblon. Todos os cartórios eram do Dr. Gaspar. O João, inclusive, chegou a trabalhar no cartório. Eram riquíssimos. Para ser comunista, do jeito que eles tinham dinheiro, foi muito estranho. Eu conheci o João, o Aristides, irmão dele, na casa do Álvaro Moreira, aqui em Ipanema. O Álvaro lá recebia o pessoal do partido. O pessoal estava começando a luta política. O João ali na casa do Álvaro Moreira e da Eugênia era uma espécie de... Era um líder, né? Ele que levava as pessoas para lá, fazia reuniões. Tinham épocas de desaparecimento total, onde ele nos mandava cartas que chegavam um pouco, nós não sabíamos de onde. Um dia, eu devia ser bem pequena, chegou na porta da cozinha lá de casa uma pessoa toda ensanguentada. Bom, mamãe imediatamente botou todas as crianças num quarto. E eu tenho a impressão que era o meu pai, que estava sendo carregado por um outro, que estava chegando por ali. Foi a época que ele foi baleado. Nós fomos nos afastando, porque não tinha mais espaço, o João não tinha espaço para mais nada. Era o partido que dominava muito, apesar de ser proibido. Eu tinha, inclusive, medo de ser presa, medo dele ser preso. Antigamente era mais difícil chegar ao Comitê Central. E o João chegou. Ele chegou à direção do partido, à direção nacional do partido. Uma região no norte do Paraná, ocupada por poceiros de Minas Gerais, de São Paulo. E ali teve um conflito muito sério, porque os fazendeiros, uma vez que os poceiros haviam já beneficiado aquelas terras, eles pulavam em cima das terras para usurpar, né? Na sua maioria, ali eram camponeses pobres. Gente que trabalhava com a sua família. Na minha casa, eles botaram fogo na casa, com tudo dentro, botaram fogo. E aí nós só tinha uma solução, era resistir. Na guerrilha, havia um assistente político designado pelo Comitê Central do Partido Comunista Brasileiro, e esse assistente político era João Saldanha. E chegou, inclusive, a pegar em armas, lutou lá do lado dos camponeses, entrincheirado. E o velho João ajudou nisso aí, claro, que montou o esquema. Nós saímos de carro, saímos um carrão bacana, saímos clandestino, cruzamos, fomos para São Paulo. Foi uma greve que aglutinou várias entidades sindicais por causa da habilidade com que o partido soube construir essa unidade. Entende? Porque nessa greve foi muito difícil, nós éramos perseguidos com as patas de cavalo, era assim que o governo tratava os grevistas naquela época. E o João Saldanha, ele estabelecia a relação entre os dirigentes grevistas e a direção estadual do partido. E com aquele jeito dele, né, ele cativava todo mundo, todos os dirigentes sindicais gostavam muito dele. Fiquei um bom tempo sem saber quem ele era. Ele era conhecido como Souza, na época, em 53. Era o Souza para cá, Souza para lá. E a gente nem sabia que aquele Souza era o Saldanha, que entendia de futebol, que era esportista e tal. Que a mãe dele mandava aquelas caixas com 10 camisas, por exemplo, todas de cambraia, com monograma, tudo muito bonito, sabe? Ele ficava com uma e as outras camisas ele entregava para os companheiros que estavam lá, que só trabalhavam para o partido, eram dirigentes e não tinham como comprar. Porque ele gostava de ver as mulheres falando, né? Que a nossa categoria, a maior parte, era mulheres, né? Mais de 80%. E nós, apesar de estarmos em greve, no final da noite sempre tínhamos baile, tínhamos coisas assim, não é isso? E a gente dançava, eu gostava de dançar, ele também, os companheiros também. Ah, era um bailarino de primeira. Era mesmo, viu?
E aí a amizade da gente foi crescendo, crescendo, e quando terminou a greve, o dia da vitória, que teve um baile maravilhoso, até de madrugada, né? Nós não tínhamos que fazer piquete mais nem nada. Então, foi que ele me levou em casa e me pediu em casamento. E houve um casamento numa reunião da direção nacional do partido, e depois, lá do casamento, o João resolveu fazer logo a núpcia, né? Com a Maria Salas. E ela, isso é a informação que eu tenho. E ela não aceitou, ela queria que fosse um negócio tradicional e tal. Havia um bonde da Light, 12. O bonde 12 era Gávea ou era Leblon. Aí o João discutiu com o motorneiro. Parece que o motorneiro bateu no fusquinha dele. Ele soltou pra brigar com o motorneiro. Aí o português soltou, passou a mão naquele ferro pra dar logo uma porrada nele, né? Aí disse assim, pô, que covarde! Pegar um cara magrinho como eu, com barra de ferro, você é muito mais forte. Vamos na mão, vamos na mão! Aí o português, no que devolveu a barra de ferro e pendurou no bonde, o João correu, pegou a barra de ferro e deu uma porrada no português. Isso, entrou no carro e foi embora. Quer dizer, esse era o João Saldanha. Ele me conheceu com o maiô de duas peças. Eu sempre usei no interior um maiô de duas peças. Parecia isso, dois dedos da barriga, nem um umbigo não ficava de fora. Primeira vez que vai à praia aqui, não pode ir. Enquanto você não tiver um maiô decente, mulher minha não anda com a barriga de fora. Falei, ah, pera lá, rapaz, tá demais. Foi campeão pelo Botafogo, na minha gestão, no ano que a Rutinha nasceu até. Foi muito engraçado, porque sou eu lá esperando a minha filha, minha primeira filha, emocionadíssima. O homem vai para a concentração, eu sei que a bolsa d'água estourou e eu estava sozinha em casa. Aí liguei para a concentração. Ele se fazia de durão, mas não chegou a dar um toque completo pro quarto. Ele fez tim, ele atendeu. Quando ele chegou, ele disse assim, me vê uma média com pão e manteiga lá. Falei, o quê? Uma média com pão e manteiga? Estou com fome. Falei, ah, meu filho, vai tomar lá na maternidade, não é? Lá eles servem. Entende? Não, quero aqui, estou com fome. Esquenta um pão, esquenta um pão. Ah, meu Deus, e eu fui, esquentei o pão, dei a média, entende? Entende? E não pode ser romântico uma pessoa assim, pode? Botafogo, Botafogo, campeão, desde 1910, os heróis em cada jogo, Botafogo, por isso é que tu és e has de ser, nosso imenso prazer. O botafoguense, Heleno era o máximo, o Nilton Santos era o máximo, e o Botafogo dele era o máximo. Ele era Botafogo de corpo e alma, ele fazia tudo pelo Botafogo. Botafogo era paixão, né? Ele era botafoguense doente e botou Botafogo na família inteira. Tinha muito gaúcho no Botafogo naquela época, vários grandes jogadores. O Botafogo tinha sido campeão, esse troço influencia muito o garoto, né? Botafogo foi campeão em 30, eu vim depois, 31. O João foi um muito grande diretor de futebol do Botafogo. Em 56, o João foi ao Fluminense para me transferir para o Botafogo. O Fluminense deu preço, cara, 1.850 e mais 80 centavos, ou 70 centavos. Então aí faltava 70 centavos. Então o Fluminense não queria assinar a transferência, porque já queria tirar o corpo fora, né? Você estava ali. Então, o João disse, não, peraí, vocês trataram, você comprou, mas está faltando 70 centavos. Não, peraí que eu vou descer lá no meu carro, no cinzeiro tem. Aí o João foi lá, abriu o carro, você viu o cinzeiro, tirou os 70 centavos, foi lá na mesa, tá tudo legal, tá. Aí o Fluminense foi obrigado a assinar. O Botafogo, desde 48, não,
ganhava nada. Aí era o Teco, era o Zezé Moreira, aí depois o Zezé saiu, entrou o Geninho, que foi um ex-grande jogador do passado. Né? Também não deu certo. Aí ele assumiu, sem remuneração. E papai chiava. Eu sou a única pessoa no Rio de Janeiro que paga um técnico de clube. O nosso time do Botafogo, aquela fim da década, 57, 58, era uma máquina de jogar, jogar as camisas pro alto e dormir. O Saldanha não era de complicar muitas coisas, né? Era mais o feijão com arroz. Ele não era de dar muita tática, ele era mais de treinar e deixava as coisas correrem mais à base do conjunto, da individualidade de cada um. Ele chegava para mim nos treinos e dizia assim, Ronete, o que tu tá achando aí? Pô, eu acho que o Manel podia jogar mais aberto e tal, o 40 tinha que voltar um pouquinho mais. E ele mudava. Naquela época, não era mole dirigir esses jogadores, como Nilton, Didi, Garrincha. E ele conseguiu levar esse grupo, era amigo para todas as horas. O Botafogo vai jogar na Argentina e o Garrincha some. Aí, de repente, o João passou de concurso de tango. Tá lá. Não deu outro, tá lá o Mané. Ele com uma magrinha, baixinha, mulher, pesava uns 20 quilos. Tava o Mané, com um, era finalista e um outro casal, ganhava 20 dólares. Disse, Mané, seu sem vergonha, ele, quer, eu também, caí na gargalhada. Eu nunca proibi um jogador de sair para se encontrar com uma mulher a hora que ele quisesse. Dizia, fala comigo que é para preparar. E queriam saber o que, é que o jogador fazia. Veio uma jornalista, Marisa, perguntava como era. Como é que é a relação sexual dos jogadores assim, entende? Minha filha, eu nunca vi que se eu tivesse eram três e mais de dois, sabe, suruba. Então, porque muitas vezes por parte da imprensa, faz um sensacionalismo em torno disso, fulano saiu com uma mulher, eu digo, ótimo, pô, então eu queria que ele saísse com um homem. Você tinha que frear o Garrincha, né? Não, quem é que vai frear o Garrincha? O Mané, o coração bateu, estando viva, poxa. Não tem. Vai segurar o Garrincha? Ele pula a janela, ele foge, ele se atira. Adalberto, Beto, Tomé, Servilho, Milton Santos, Pampolini, Didi e o Edson, que fazia o terceiro homem ali pelo meio do campo, e na frente Garrincha e Paulo Valentim. Os jogos para mim mais difíceis foi o penúltimo jogo com o Madureira e o último jogo do Fluminense, que estava se apresentando dificílimo em 57. Existia um diretor no Fluminense e ele foi para a televisão convidando os tricolores, né? Para comemorar o campeonato, porque eles jogavam pelo empate, sabe? E a gente ficou, o Garrincha dizia, ué, a gente ainda não jogou, ele já está convidando para comemorar. Pertenceu ao tricolor o primeiro ataque, quando parecia disposto a lutar pelo título. Mas a defesa contrária também mostrou que havia muita disposição de seu lado. E o Fluminense já contava com, era um time muito bom, e já contava quase que certo com a vitória e o campeonato. Didi cobrou e a bola veio para Quarentinha. Mas quem aproveita é Paulinho. Um chute fraco, mas o suficiente para balançar as redes. Aí está uma das grandes figuras do jogo, Garrincha, numa jogada pessoal, marcando o quinto gol do Botafogo. O Fluminense jogava para o empate. Infelizmente, o Botafogo ganhou esse jogo de 6 a 2 do Fluminense, um final de campeonato. Quando terminou a partida, aí foi aquela ovação toda dentro do Maracanã, e segura o Saldanha, e segura e põe no alto, e segura eu, e foi aquela... Aqui no Brasil, a novidade, tem um idiota que escreveu isso outro dia, eu até sacaneei, sou obrigado. A novidade do líbero, minha Nossa Senhora. Um técnico chamado Raplan, na Suíça, em 1925, devido à modéstia e à debilidade do futebol na Suíça, é até hoje, tu desgarra da gente, mas é muito fraco.
não forma, não vai na Copa do Mundo. O cara achou de tirar um lá da frente e botar de sobra. Atualmente, a preparação física é indispensável. O cara tem que saber se posicionar em qualquer lugar do campo, onde ele estiver. Como atacante, como defensor, como isso, como aquilo. Acabou completamente aquele futebol estático. Um goleiro, dois back, três alvos, cinco linhas, não. Não, sai daí, aqui é minha posição, isso não tem mais. E eu vou anunciando o comentarista que o Brasil inteiro consagrou. João Saldanha. Meus amigos. Eu quero arranjar um emprego de comentarista para você. Você vai ser comentarista. Porque eu ia ao Maracanã com ele, eu só saía depois que todas as luzes se apagavam, você acredita? Porque juntava um bolinho em volta dele, era uma loucura. E ele ficava explicando, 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 e falando, e falando. O cara tem que ganhar dinheiro com isso, né? Ora, eu tava aflita, porque eu digo, não vai entrar um, como é que vai ser? Eu fiz um comentário por acaso. Eu estava em Buenos Aires, no Santos, Campeonato Sul-Americano, e fiz o comentário. E eles gostaram muito. Mais tarde, quando o Edson Leite formou a equipe da Rádio Guanabara, uma grande equipe, tinha o Cosi, o Cury, o Dolce Camargo e todos os cobras do esporte, o Edson juntou e me chamou para comentar. Deu certo e eu segui. Atingimos 31 minutos e meio de luta no primeiro tempo, correu o Zagallo, cobrou, entrou Garrincha. Gol do Brasil! Garrincha! João Saldanha, perfeição de corre de Zagallo, segunda edição do gol contra a Inglaterra, combinado. Amarildo saiu para o meio e Garrincha entrou pela meia esquerda, conforme o fizera contra a Inglaterra. Torce. Você olhava o João, ouvia o João? Você tinha a nítida impressão de que o João era veterano no assunto, e não era, né? Porque ele criou um estilo próprio de narrar, né? De comentar, que foi espetacular, com a maior simplicidade, ele atingia a grande massa do futebol, né? Revolucionou a forma de comentar, tirando toda aquela coisa rococó, toda aquela coisa, vamos dizer assim, antiga. Você podia acompanhar o João Saldanha de rádio em rádio. Todo o Maracanã, a gente rodava o Maracanã, a turma estava ouvindo o Saldanha. O macaco, macaquinho, deixou de namorar girar por causa disso. É muito penoso ir lá em cima dar um beijo, vir cá embaixo e pegar a mãozinha dela. E de novo, eu e cá, não dá. Vai informar agora se tem substituições na equipe da Iugoslávia. Entrou ali um com pinta de baiano. Entrou no lugar do outro aí, de um desses vídeos qualquer. Isso me preocupa porque nosso meio do campo está sacrificado. É o lugar do carregador de piano. Excelente arbitragem do senhor juiz, sei lá como é o nome. Aí eu estava falando no problema do Mário Viana, mas já fez o comentário dele, de maneira que... Ainda não. Eu estava falando que eu estava como se eu estivesse lá na televisão, caramba. Lá eu que tenho que comentar esse negócio. Então está terminado meu comentário, eu passo ao Valdir, o Valdir passa para o Mário. No intervalo, ele sentia a necessidade de um ponto de apoio. Ele debruçava a paz geral e escolhia um, dois Geraldino para conversar e dialogar. Eu vi pessoas muito importantes do esporte com o Radinho e fazendo substituições importantes em suas equipes a partir de um comentário do João Saldanha. Isso ninguém mais conseguiu e não consegue na atualidade. Coreia 3 a 0. João Saldanha afirmava, Portugal tem condições de vencer. Profeta, velho? Não, o time coreano saiu jogando demais, saiu correndo tudo que tinha para o resto do ano. Não era possível aguentar aquele ritmo. E o time português um pouco desarvorado. Depois conseguiu se rearticular e penso que se Portugal jogar mais 5 minutos tranquilos, fará outro gol com facilidade. Parabéns, Saldanha. É por isso que você é um dos quatro cobras da Copa do Mundo. Walter Clark aí me chamou para a televisão e eu fui, em 61, por aí, mais ou menos. Aquele tempo era a TV Rio. E fiz
2 minutos. Mas ele veio para a TV Rio e se projetou. Pela maneira simples dele, pelas atitudes que ele tomava. Em suma, ele cresceu e cresceu muito. Sou nem contra a favor. Em quem fique bem, que use. Eu sou contra o cabeludo que não lava o cabelo, que tem piolho na cabeça, o piolhento. Aí eu sou contra. Na seleção eu sou radicalmente contra. Não dá. Por exemplo, num dia de vento, um cara dirigindo automóvel, um cabeludo, bate nos olhos, tem que fazer assim. A bola vem, tem que fazer assim. Nos crioulos, Black Power, com aquela grama daquele tamanho, aí abaixa, diminui, eles perdem a conta da bola. Já vi o Zequinha na frente do gol, dar uma cabeçada, amorteceu aquilo no Black, na grama, e o goleiro pegou assim. Agora, se pega num coco bem raspadinho, eu tô falando do ponto de vista técnico. Agora, se eles gostam, faz umas perucas aí, ajeita, troço, na hora do serviço, usa uma ferramenta, na hora do rebolado, usa outra, compreendeu? Olha aqui, ó. Ó. É isso aí. Amaciou a bola, ó. A bola até é capaz de parar aqui. Agora, que ele ande assim na rua, eu acho bacana, acho legal. Entendeu? Agora, no meu time, não joga, não. É só isso, acho que não dá mais nada, não. Nunca deu pra achar que o pai não tava presente. Ao contrário, às vezes até, sabe aquela coisa, brigou com o pai, era um saco, porque, pô, eu ia ouvindo ele de cada esquina, porque tinha neguinho, né, ouvindo o jogo. Saldanha, quantos filhos você tem? 4. 3 meninas e um garoto, de 2 casamentos. Um pai muito, muito brincalhão, muito alegre, cheio de ideias, assim, com um infantil na cabeça. Papai é uma figura maluca, impulsiva, agressiva, que fala alto, que assusta qualquer criança. Ele é assustador. É um monstro, igual um King Kong, que você tem medo, mas você se atrai por ele. Quem imagina que uma menina e um menino vão ter no quarto, na cabeceira da cama, né, como ilustração da cabeceira da cama, Pancho Villa e Emiliano Zapata. Eram as nossas irmãs. Então, assim, todo mundo tinha crucifixo, anjinho, não sei. Eu tive que aprender a ser filha de um homem público. Era muito difícil para mim, no bonde, que ainda eu ia pro colégio de bonde, de repente eu ouvi no banco de trás alguém dizendo: aquele idiota, aquele não sei o quê, aquele botafoguense doente está falando isso. E a minha vontade era partir para a briga, partir para pegar. Então eu aprendi a ser filha e a separar, como ele sempre fez, separando família da vida pública dele, de todas as vidas públicas, né? Tanto da política quanto do futebol. Pensando assim, eu acho que o papai não nasceu para ser papai. Ele nasceu para ser o João Saldanha. E me disse uma vez: eu escrevo 30 linhas, porque depois da 30ª o leitor não lê mais. Ele foi um excelente escritor. Tinha um texto de primeira ordem, porque ele escrevia como falava. Foi um mestre no coloquial. Tinha essa coisa de cada frase que se inseria no texto, mas que depois tomava vida própria e saía por aí e a gente incorporava, todos nós incorporamos um monte de frases e expressões, palavras utilizadas pelo Saldanha. Eu, às vezes, precisava de uma página em aberto e ele disse: vem pra cá que eu vou bater uma matéria para você. Eu chegava lá, ele começava a bater o artigo, estava conversando comigo enquanto batia. Falando: e aí, tem gente falando, não sei o quê, o que você achou desse filme, você leu esse livro, não sei o quê. E aí eu falando com ele, preocupado, eu falei: como é que pode? Ele bateu na máquina. Quando ele acabava o artigo, ele arrancava a folha da máquina, aí dizia assim: corrige os erros. Ele nem lia. Sem dúvida alguma, dentro da imprensa esportiva brasileira, era como um mito. O homem, por mais lido, tinha um bom conhecimento de futebol, quando queria cuidar de futebol. Como crítico também, era frequentemente leviano, às vezes chegando ao campo da irresponsabilidade. Tem gente que gosta do jornalismo marrom. E ele fazia, de certa forma, jornalismo marrom.
João Saldanha é desse jeito. Eu precisava de sorrisal e bicarbonato para falar com ele. Nós estamos na praia. E a praia era o ponto de encontro, de bater papo e tal. Pô, falar do Botafogo, que era o assunto quase que recorrente. Aí ele vem, senta. Ô, João, você aqui, ó, papapá, sentado ali. Ele olha, fica 5 minutos e diz, vai chover. Todo mundo olhou pra cara um do outro. Eu disse, João, como é que vai chover, João? Olha o céu. Ele olhou e disse, tá vendo aquelas gaivotas lá em cima? Elas estão numa corrente de vento e elas não conseguem sair. Ele olha pro céu e diz, vão embora, porque vai chover. E ninguém acreditou na história que ia chover, continuamos na praia, ele saiu. A gente disse, ele é maluco. Ficou de doido de vez agora, agora não tem mais jeito. Dali a uma meia hora, 20 minutos, era um temporal. Mas um temporal de fazer Noé e catapau para fazer uma arca nova. Atenção, Minas Gerais! As tropas do 2º Exército, sob o comando do General Cruel, já sitiaram o estado da Guanabara. Em 64, vem a Redentora, né? 1º de abril e 31 de março e tal. No dia 2, eu fui trabalhar no Maracanã, Rádio Nacional. Aí o meu coleguinha, o senhor não pode usar mais esse microfone. Até tirei o dedo dele assim, de cuidado, pode ficar duro esse dedo aí. Eu aí fui para a Rádio Continental, que era uma cabine do lado, perguntei se tinha emprego. O cara disseram que tinha. Eu fiquei trabalhando lá. Engraçado, é tão gozado esse troço. Eu saí da Rádio Nacional, a gente estava lá dando notícia, e as tropas da legalidade, que não sei o que. Aí eu olhei, vi lá embaixo pela janela que estava entrando polícia, exército, eu digo, acho que Deus é. Eu ainda disse para o Mário, que ele morava na Rua Bolívar, no 86. Eu disse, Mário, não vai dormir em casa. Eu não fui. Pô, eles bateram lá em casa. E bateram na tua casa? Levaram o Mário, levaram o Dias Gomes, passaram 2 ou 3 meses na ilha. Eu saí dali e digo, vou passar na última hora. Eu tinha um carrinho pequenininho e fui lá. Porra, chegou a malta com o Flávio Cavalcante, o Murilo Neri e o Medina, comandando uns 4, 5 carros de cara, de policiais armados e tal. Aí nós trancamos a última hora. Mas assim mesmo, eles entraram na redação, jogaram as máquinas pela janela e nós fugimos pelos fundos, pelo telhado. É 1º ou 2 de abril, eu cheguei na esquina, na praia, e ele estava sozinho na praia. Aí eu começo a conversar, e eu muito otimista, falei, ô João, esse negócio vai virar logo, né? Aí ele pegou minha cabeça assim, aí falou no meu ouvido, eu ainda escuto até hoje assim, é um longo e tenebroso inverno. Longo e tenebroso inverno? Um longo e tenebroso inverno, não se esqueça, um longo e tenebroso inverno. E tinha razão. Ele chamou assim no canto, né, discretamente, assim, minha filha, olha, tá aqui a chave lá de casa, você vai lá e tira tudo que tiver de jornal lá na minha casa, você queima, vai levando aos poucos em 2 sacolinhas. Aí ele foi me ensinando como é que eu ia fazer. Então eu ia levar com 2 sacolinhas e ia queimar tudo dentro do tanque. E também era para eu queimar uns livros e umas fotos. Quando ele viajava, ele sempre dizia isso. Se vocês precisarem de alguma coisa para o exterior, pode me dar tudo que tiver que eu levo, que não tem problema nenhum. Não vai acontecer nada. Não vai acontecer nada porque ninguém vai querer me dar prestígio mais do que eu já tenho. Lutou muito, andou pelo interior, com Marighella, aquela turma. Não, João foi. Era útil para qualquer tarefa. Botafogo e Bangu.
grande decisão do título carioca de 67. Mais de 100 mil torcedores numa expectativa nervosa que iria durar 90 minutos. Manga, como todos os craques, com os nervos à flor da pele. Mas o keeper alvinegro era o mais inseguro. As bolas que ele podia pegar, a gente achava que ele estava dando uns tapinhas na bola, é meio esquisito, mas a gente achava que isso era do jogo. Ele deu um tapinha e o... acho que era Del Vecchio, que cabeceou para dentro do gol, o Paulistinha tirou lá de dentro na última hora. A bola fácil para ele pegar, ele complicou, quase que a gente perde o título ali. Quando eu vi o jeito dele jogar, porque ele estava ameaçado de morte também, né? Ele vai, denuncia isso pelo rádio, denuncia isso na grande resenha esportiva Facite. O João chegou na mesa redonda, né? Todo mundo aplaudindo, o campeão, pá, pá, pá. João Saldanha e a glória do Botafogo. Ele começou mais ou menos assim. Eu quero denunciar a ladroagem. Não gostei da atuação do goleiro Manga. E dizendo que o Manga tinha sido comprado pelo Castor. E desancou o Castor. Eles invadiram lá a televisão, armados, o Castor e mais uns quatro. Eu sei que quando o Castor subiu, né? O João levantou e partiu para cima dele. E foi aquela confusão toda. O João pegou o copo na frente de todo mundo, jogou contra o Castor. Foi um negócio muito sério. Pega daqui, pega dali. Sai do ar a estação. Tiraram do ar a estação. Eu fui para casa dormir às 7 horas da manhã. Um camarada coleguinha da nossa querida imprensa. Então ele disse, olha, foi armado o seguinte. Amanhã tem o jantar dos jogadores. O jantar era numa terça-feira. Isso foi na segunda. Você vai entrar e vão ficar dois caras e vão te agarrar pelas costas. O Manga tá ali, te dá um soco. As câmeras, televisão e rádio, todo mundo, os dilatados, corruptos, safados. Correm e vão te esculhambar. Segunda de tarde já começou, até no jornal que eu trabalhava, Última Hora, apareceu um que escreveu uma matéria, o editor disse, não, peraí, senhor, não, aqui não. Mas nos outros jornais, na televisão, no rádio, nos programas noturnos, teve um que entrevistava o Manga, dizia, como é, Manga? Vai ficar assim, Manguinha? O Manga não dizia nem sim, nem não. Pois é, isso não pode ficar assim. Incentivando e armando tudo, né? Eu digo, pô, mano. Aí eu tava pensando, se eu vou lá, vou ter que matar um. Se eu não for, tenho que matar uns 8. Então é melhor eu ir. Carrei 2 ferros, botei na cinta e fui pra lá cedo. Eu entrei por um outro lado e fiquei embaixo do Volkswagen. Fiquei todo isso. Não aconselho ninguém a ficar embaixo do Volkswagen. Fiquei ali embaixo. Eu chego ali, estavam todos, e eu dou de cara com ele. O Luiz Mendes estava presente também, veio falar comigo pedindo para que eu ficasse ao lado dele, que ele estaria ali esperando o Manga. Aí o Manga vem se aproximando dele, e eu do lado. Falei, calma, tio, que é isso? Fica com calma. O Manga entrou, veio assim, deu uma volta, fez um reconhecimento, eu estou vendo ele ali. Foi lá nos 2 tiras e buzinou, assim como quem diz, ele não está aí ainda. Aí, quando o Manga vem voltando, eu pulei na frente dele. Ele levou aquele susto e ficou procurando a segurança. Aí ele partiu pro João. Foi bandido e mocinho, né? Tipo aquilo, né? Bandido e mocinho, do duelo de titãs, né? Tipo assim, né? E o Manga, quando chega assim, a distância assim, de uns 3 metros, talvez? Quando ele chegou assim, uns 7, 8 metros? Quando ele chegou mais ou menos assim, uns 3 metros, o João falou, se você der mais um passo, tu é um homem morto. Salafrário, vagabundo. Eu trato assim. Ele tinha dito, ele não, mas puseram na boca dele, vai sair sangue. Digo, vai sair sangue, mas é o teu, seu filho. É. Quando ele deu mais um passo, o jogo tirou um revólver tão grande, cara, que parecia uma metralhadora, cara. Ele tira um revólver, era um 32, cano curto, pequenininho, que era o revólver que eu já tinha visto com meu avô. O João se apartou de nós, puxou um negócio brilhante daqui, e fez assim. E pega o revólver e dá um tiro pro chão. Pô, tirou aquilo e, pufo, deu pro alto. Bem, no meio das duas pernas dele, sem muita vontade nem de errar, nem de acertar. Ele ia correr pra onde? Vocês imaginavam, pra onde tava a segurança. Aí eu dava um tiro na bunda. Mas ele correu pro outro lado, onde estavam as mulheres e as crianças. Eu não sou pistoleiro, eu não dei. Eu dei o tiro no meu sobrinho. Que chegou, tio João, esse Bebeto, que é treinador, é filho da minha irmã, que treina voleibol. É. Taquei uma bala nele.
Para ele sair fora, não queria ninguém perto de mim. Sou besta. Aí peguei aquele revólver assim, tirei as balas, ostensivamente dei pro Teté, esse que é o presidente do Botafogo. Aí veio a canalha toda, aí tirei o outro. Vem cá, esse é para vocês, seus. Puta velho, saiu correndo. Aí o passarinho tava ali em cima, disse, desce, seu cachorro. Canalha, tá, não sei o quê. Ah, João, pô, eu não, não sei o quê. Pula. Ele aí pulou. Eu dei dois tiros na câmera. O Manga deu meia volta, cara. Nunca vi um velocista igual aquele. E o Manga pulou um muro duas vezes mais alto do que ele. Pessoas que ele julgava que poderiam ser amigas dele, que ele tratava bem, ele tratava como se fosse amigo, saía fora da linha, aí ele virava bicho. Ah, Nossa Senhora, para segurar o bicho era fogo, era fogo. Partida final com o Maracanã, superlotado principalmente pela torcida do Flamengo. O Botafogo botou água no chope do Flamengo, que venceu a partida por 1-0. Aí nós saímos desse jogo, Flamengo e Botafogo, fomos para a redação. Chegamos primeiro, eu e o João Saldanha, que atravessamos o corredor e ele... blasonando, zombando, dizendo, botamos água no chope de vocês, etc. Aí fomos para a cantina, continuamos nessa discussão despropositada e irracional, subimos a escada para o segundo andar, onde ficava a redação, ele na frente, a mulher dele na frente dele e eu atrás, e lá por um momento eu disse, ah, João, vai para aquele lugar, uma coisa assim. De repente os dois começaram a discutir e ameaçaram uma briga. Apartaram logo, acabou e tal. Aí não se falou mais nisso. Aí Azedo sentou para escrever. O João Saldanha pegou a máquina de escrever e ia jogar na cabeça do Azedo e seguraram ele. Falei assim, João! Tá maluco, rapaz? Fazer isso, pô, por trás? Pô, admiro você, pô. Aí o João falou assim, ó, briga não tem regra. Tem regra é jiu-jitsu, judô, karatê, essas coisas que tem. Briga não tem regra. Durante a ditadura, quando a gente tinha medo de falar as coisas, tinha medo... Enfim, a gente não conversava nem com motor de táxi, com medo que o cara fosse do DOPS, ou da SNI, sei lá. E às vezes era. Mas João não tinha esse negócio. Ele... Estivesse ou não estivesse, se ele tivesse que falar, sabe? Aquele cara é ladrão, aquele cara é isso e aquilo, e falava. Esse negócio de não ser medo, isso é relativo. Você sabe que o medo é relativo. O medo é a realidade das coisas, né? E todo homem tem medo, e isso eu creio que é normal. Artigo 1º. Nos termos do artigo 2º e seus parágrafos do ato institucional número 5, de 13 de dezembro de 1968, fica decretado recesso do Congresso Nacional a partir desta data. Em 66 foi uma decepção o Brasil, né? O Brasil perdeu a Copa e foi desclassificado na primeira fase, né? Então, depois da Copa, só as manchetes no futebol brasileiro eram só o seguinte, acabou o futebol arte, o futebol bonito do Brasil, agora é o futebol moderno, é o futebol de força, de velocidade, de preparo físico. A seleção estava desgastada. Não sabia qual era o treinador que iam colocar. E a pessoa indicada para aquele momento justamente era o João. Era o cara que podia, de alguma maneira, reunir de novo confiança da torcida na seleção. Quando o Saldanha foi convocado para treinador da seleção brasileira, eu estava numa excursão no México. Me lembro perfeitamente como se fosse hoje. O Ariosa era o jornalista. E ele chegou para mim e falou assim, sabe quem é o técnico? Ele disse assim, João Saldanha. Eu digo,
Não acredito. Eu digo sinceramente que eu pensei que fosse eu, porque o Botafogo já havia conquistado os títulos de 67, 68, bicampeão carioca, bi da Taça Guanabara e a Taça Brasil, 68 para 69. E o João Saldanha era um crítico voraz da seleção brasileira desde 1966. Então, Avelange, quando convocou o Saldanha para ser o técnico, ele colocou justamente um inimigo no poder. E aceitei. Não sei por quê. Explicar assim no duro, porque foi na hora. Perguntou se quer ser treinador da seleção. E eu disse para ele, se é uma sondagem ou um convite. Ele aí disse, é um convite. Tá bem, eu topo. Me show a onda. Não pedi nenhum ordenado. Fui burro. Ele, quando disse para mim, fui convidado para ser o treinador da seleção, eu disse, mas não aceitou, né? Ele disse, não, aceitei sim. Eu disse, você pirou. Eu falei para ele, você pirou. Não havia nenhuma afinidade no João com aquela gente, com os cartolas, nenhuma. Ele era um homem muito, muito polêmico. O presidente Médici gostava de futebol, ele sabia quem era o João, mas acreditou na capacidade técnica do João de fazer realmente uma seleção para ganhar. Não se preocupou com o problema ideológico. Isso não foi. E se ele não se preocupou, pouco importa que alguém tenha se preocupado abaixo dele. É o seguinte, eu quero ver se até amanhã, ou depois da manhã, eu posso anunciar ao Brasil inteiro, a todo mundo, quem quiser, qual é o time A do Brasil. E nós teremos aqui assim, muitas surpresas, ô Saldanha. A seleção nacional já existe. Antes eu dizia que sabia a seleção alemã e não sabia do Brasil, agora eu sou as duas. Não, quem me conhece, quem me ouviu falar ou me leu, não vai ter surpresa, não. O Saldanha mudou tudo. Primeiro ele criou o negócio das feras do Saldanha, né? E começou a ter um discurso otimista, né? Que o futebol brasileiro tinha de conservar a sua maneira de jogar, suas raízes, os seus princípios e não copiar o futebol. A força, a velocidade, aquele estilo europeu. Olha, vocês sabem que vocês são as minhas 22 feras, mas os meus 11 são esses aqui. Já tinha os 11. Esses que não estão entre os 11, que não estiver contente, pode levantar o braço, pode ir pro quarto, pega a mala e até a próxima. Assim mesmo, foi radical. E isso acho que agradou a todo mundo. E ele discutia com a gente como é que é melhor. Por quê? Porque ele foi treinador de um time que tinha feras também. Então, ele discutia com a gente. Olha aqui, o jogo tá assim, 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 nós entramos assim, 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 assim. O que vocês estão achando? Não, estamos achando que está indo muito o meio do campo, mas tem que voltar um pouco, a defesa tem que chegar mais... E a gente discutia ali. Posso explicar também por quê? Eu fui diretamente em favor do Saldanha para dirigir a seleção brasileira, porque ele não era técnico de nenhuma equipe, porque ele não tinha vínculo com nenhuma equipe no Brasil. Então ele podia fazer e desfazer sem a preocupação de agradar a ou B. É por isso que eu sou totalmente a favor de Saldanha na seleção brasileira. Aqui é o país do futebol. Agosto de 1969, Rio de Janeiro. Um simples bate-bola da seleção brasileira leva muita gente ao campo da Gávea. E ninguém paga ingresso. Olha a bola! Faz a tabela agora, faz a tabela agora. Eu acho que a principal qualidade que um técnico pode ter é ser amigo dos jogadores. É o que acontece com o Saldanha. Porque um jogador que desconfia do técnico, eu acho que não existe coisa pior para uma equipe. E o Brasil tem conseguido esse ambiente bom graças a essa amizade que os jogadores têm ao Saldanha. E o Saldanha jogava para cima, né? Com aquele jeito dele visionário, meio delirante, né, de falar as coisas. Ele tinha sempre frase de efeito, né? O Saldanha era muito marcante.
eliminatória, 0-0, nós e Venezuela. O time da Venezuela tinha um português que parecia que sofria de joanete, calo. Era o zagueiro, coitado, caminhava assim. Eles não deram um ataque. Nós perdemos 10 gols, nosso time ria. Um perdia a bola, ria. Tava perdido. Chovia pra burro. Quando eles vinham voltando pro vestiário, eu não deixei entrar. Não teve conversa, não. Ele não vai entrar, não. Fica aí. Vamos explicar depois no Brasil como nós não ganhamos desse time aí, desse time desse português. Não é preciso dar instrução numa hora dessa para esses bandidos. Sabem tudo. E estavam ali. Ah, qualquer hora a gente faz um gol. Mas já tinha passado 45 minutos. E ele tá na porta do vestiário. Com a chave na mão. Do vestiário. Vestiário trancado. Aí nós estamos chegando. Ele falou, ó, pode parar todo mundo aqui. Aí parou aquele grupo na porta do vestiário. Ele falou assim, para jogar essa porcaria que vocês estão jogando, é melhor voltar para o campo. Não tem água, não tem que trocar roupa, nós estamos sujos porque o campo estava molhado e tal. Não tem nada. E, ó, e a chave do vestiário aqui, ó, vai procurar lá no campo. Puh, jogou a chave do vestiário lá no campo. Não entrou ninguém. Então, tudo bem, voltamos para o campo. Aí metemos 5 nos caras. Aí quando acabou o jogo, entramos, ele estava lá no fundo do vestiário, porque ele sempre ficava lá no fundo do vestiário. Aí, e aí, chefe, como é que é? E agora? Ele falou, olha aqui, o próximo jogo que vocês fizerem isso comigo, vai voltar todo mundo, hein? Eu não convoquei 22 damas, convoquei 23 feras. Tiveram que ser 23. O sentido de fera é porque a fera mais braba é o homem, e é uma fera consciente. Nosso time nunca provocou, nem vai provocar. A Confederação do Paraguai armou uma armadilha para nós. Nos colocou num hotel na beira da estrada. E à noite, lá para 9h30, a multidão compareceu lá, fazendo passeata em frente ao hotel. Houve o diabo nos dias que precederam o jogo numa guerra de nervos desleal e perigosa. Os 90 minutos seriam disputados nessa atmosfera tensa. Tava um inferno aquilo lá, tá certo? O time paraguaio era muito bom. Então ele disse pra turma toda, quando nós chegamos no estádio, ele disse pra turma toda, ah, vamos pro vestiário e vamos entrar logo em campo. Vamos entrar logo porque o que eles têm que jogar, eles vão jogar logo agora em cima da gente. Não vamos deixar pra depois. E foi, não deu outra coisa. Entramos em campo e jogaram tudo que tinha direito. E o que não tinha direito, tá certo? Aí recolhemos, arrumamos e tal, tal, entramos em campo e já não tinha mais nada para jogar. De ter ido no Maracanã naquele dia que, pô, foi o dia que teve o maior público em toda a história do Maraca, né? Aquilo foi um negócio inacreditável. E eu me lembro de eu entrando, tinha tanta gente, tanta gente, aqueles corredores assim, que eu entrei no ar. O único resultado que foi apertado foi o último contra o paraguaio, 1-0, gol do Pelé.
Maracanã com 210 mil pessoas. Coisa linda, 210 mil torcedores. As feras do Saldanha bailando e a galera gritando olé, olé, olé. A ditadura militar certamente raciocinou. E se o Brasil volta com a taça Jules Rimet na mão do comunista? Como é que faz? Depois da eliminatória, né? Aí já treinando para a Copa, havia um ambiente. Começava a perceber um ambiente hostil ali, alguma coisa, né? Conversas nas esquinas, né? Da comissão técnica, né? Começaram a sair nas conversas que havia um repúdio ao Saldanha pelo fato da vida dele anterior, ser comunista. Mas eu sentia que ele estava também incomodado, né? Quer dizer, ele devia se sentir um pouco constrangido, falando assim, como é que ele ia... Ele estava ali trabalhando numa comissão técnica militar, ele que era um contra os militares, contra a ditadura. Eu vi várias vezes pessoas falando que o João tinha se afastado do partido na época da seleção. Coisíssima nenhuma, lá em casa era praticamente um aparelho. Eu saía com Rafaela às vezes domingo, porque vinha o pessoal lá para casa para discutir, era a cúpula do partido e tal, quer dizer... E ele convivia muito bem com isso, ainda dizia que ele era, feito o Chico Buarque, ele era um defunto caro naquele momento. Havia SNI em plena ação. Ele e seus contatos, assim de brasileiro exilado no México, ele de pombo-correio. O João tinha uma atividade clandestina, nunca deixou de ter. Então o João passou a ser um problema de Estado. Tratou-se de desestabilizar o João. Tinha um lado da imprensa que estava do lado dos militares, quer dizer, e esse lado da imprensa do lado dos militares futucava o João alucinadamente. Toda semana saía uma notícia de alguém falando mal do João. O João era um prato para qualquer provocador. Sabendo o estopim que o João tinha, bem curtinho, eles ficavam instigando. Quando eles quiseram meter Leão de Chácara, espancador e torturador, esse tal de Guarani, aqueles outros, tudo torturador. Tudo esse eu botei pra fora, na hora. Aqui não. E tive um tremendo atrito com a direção e a cúpula da CBD. Nos exames que nós fizemos, deu uma miopia no Pelé. E ele disse que o Pelé é míope, não sei o quê. Ele diagnostica uma miopia no Pelé verdadeira, mas aí ele... inflaciona a miopia, né? Diz o crioulo não pode jogar à noite. São tiradas dele. E ele era apaixonado pelo Pelé. Eu nunca declarei isso. Eu disse que o Pelé tinha um problema, que o médico nenhum dava jeito. O Pelé estava duro, estava a perigo, estava dando cambalhota para arrumar dinheiro, que esse problema nenhum médico dava jeito. Era esse o problema que ele tinha. Agora, se eles resolveram que era problema de visão, o crioulo enxerga mais do que nós todos juntos. Isso tudo começou a provocar uma reação que aí já não era mais nem bairrismo daqui nem de lá, porque tanto a crítica vinha de São Paulo quanto acontecia no Rio, né? Até chegar ao ponto de estremecimento, de ruptura, quando ele tem aquele lance de invadir lá a concentração do Flamengo para tirar a satisfação que os tricks disseram que foi armado, não sei o que e tal, aquelas coisas típicas do João. O Médici quer o Dario, porque o Dario jogou muito bem pelo Atlético contra a seleção brasileira no Mineirão. O Médici quer o Dadá. Coincidentemente, também o presidente da Associação do Médici está na visão do Sul. E ele parece que havia sugerido o nome de Dario para ser convocado. O que você acha da sugestão do presidente? O Brasil tem 80 ou 90 milhões de torcedores, de gente que gosta de futebol. É um direito que todos têm. Aliás, eu e o presidente, ou o presidente e eu, temos muitas coisas em comum.
somos gaúchos, somos gremistas, gostamos de futebol, e nem eu escalo o ministério, nem o presidente escala time. Você está vendo que nós nos entendemos muito bem. Eu considero o Médici o maior assassino da história do Brasil. Bom, o cara matou amigos meus, então eu vou pactuar com o CPS. Eu tenho um nome a zelar, já tinha e tenho ainda. Não, então eu disse para ele, o senhor organiza seu ministério e eu organizo meu time. Não convoquei Dario. O troço se acirrou. Eles chegaram a pedir por amor de Deus. E aí saiu o racha. Porque o negócio não era a seleção brasileira. Era atender o homem. Aí o Avelange dizia, você quer me levar para a desgraça? Eu digo, pô, Avelange, eu estou nisso há muitos anos, eu não vou mudar mais de ideia, não dá, né? O Avelange estava fazendo tudo para tirar ele do comando da seleção. Pouco tempo antes dele sair, eu fui à concentração. E ele estava num estado de nervo muito agitado, um estresse violento. E eu senti que não dava mais mesmo para ele. Não foi assim, aconteceu um fato que desencadeou a queda dele. De jeito nenhum. Foi uma sucessão de coisas que caminharam para esse desfecho que eu já imaginava. Porque eu ficava na minha cabeça esse negócio de Saldanha aqui com esses militares em volta, que não vai dar certo. Fui eu sair da seleção porque eu não aceitei injunções. Eu sei que eles me chamaram assim como uma espécie de desafio, porque eu era crítico. Mas botar gente no meu time não bota. Me chame de provinciano que se quiser, que o nosso futebol tinha e tem condições para ganhar esse troço, mas não teria condições de ganhar esse troço com injunções políticas, com o time que sai do bolso do colete desse ou daquele cartola. Eu quis modificar isso. Não foi possível. Já voltei para a minha trincheira de luta. Não me incomodo. Eu sou um homem de luta. Eu não me calo em relação ao futebol brasileiro. Não me calei antes, não me calei durante a seleção brasileira. Foi isso que aconteceu, meus amigos. Participei ontem da mais ignominiosa, cínica e suja reunião que nem na minha longa vida pude assistir sequer em cinema ou em teatro. Muito obrigado e até amanhã. Seleção voltou para a esquina, como se nada tivesse acontecido. Continuou. Ele gostava de um termo assim, vida que segue, né? E aí, quando ele sai, ele é acolhido pelo Roberto Marinho, né, que o resguarda, porque aí ninguém sabia o que podia acontecer. Eu acho que o papai, nesse momento, ele estava fragilizado, ele se fragilizou e ele não segurou o tranco. E foi um baque. Por outro lado, ele conseguiu retomar brilhantemente o posto de comentarista e teve a possibilidade de comentar sobre jogadores que ele teve um contato. Então, são comentários maravilhosos. 3, 2, 1, México. Minuto zero de uma sensacional transmissão da Copa do Mundo pela rede de emissoras associadas.
Rede Globo de Televisão e Rede de Emissoras Independentes. Minuto Zero. Gillette, Sousa Cruz, juntas para dar ao Brasil a primeira Copa do Mundo ao vivo. Alô, alô, México! E o boa tarde de João Saldanha, nesses primeiros segundos. Boa tarde, acho um bom jogo para nós esse. É um jogo muito cuidadoso, nós só temos o Tostão lá na frente e o Pelé mais ou menos lá na frente. Os uruguaios têm apenas o Fontes lá na frente e mais ninguém. Então é um jogo cuidadoso e creio que isso deverá decorrer pelo menos durante uns 15 ou 20 minutos. E acho que a tônica e tática de nosso time deve ser paciência. Everaldo no corte. Saldanha? É visível que na hora da onça beber água, o time uruguaio se acalmou antes do nosso. Nosso time tem que ir um pouco mais. Está excessivamente cauteloso. Aí vai, Jair! É, advertência. Aí vai ficar apresentando cartão aí o dia inteiro. Pelé, esteve bem? Tostão, subiu muito de produção, já está com mais músculos, já está com mais perna, fez uma partida, principalmente de primeiro tempo, primorosa e conquistou dois gols, como todos sabem. No time do Peru, um time perigoso, um time que joga aberto, joga franco, time joga agressivo. É um time igual ao nosso, sendo que o nosso tem mais qualidade. Tem os mesmos defeitos do nosso time e tem um goleiro pior ainda que o nosso. Bola para Rivelino, Rivelino para Jair, correu pela ponta esquerda, traiu o Paquete, passou por ele, lança a pelota Pelé, Pelé dominou, Carlos Alberto está livre, correu, Carlinho atirou, gol! Lará, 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 a porrada comendo, o nego sendo massacrado, torturado, prisão. Salve a seleção, de repente é aquela corrente pra frente, parece que todo o Brasil deu a mão, todos ligados na mesma emoção, tudo é um só coração, todos juntos vamos pra frente, Brasil, Brasil, salve a seleção. O concurso Senhorita Rio foi uma festa bem quente e moderninha, começando pelo desfile dançado, reunindo as 47 candidatas inscritas pelos clubes cariocas. João Saldanha, gaúcho de nascimento, é o mais novo cidadão carioca. O título foi-lhe conferido pela Assembleia Legislativa da Guanabara, mas Saldanha quis recebê-lo na rua, em plena Miguel Lemos, famoso reduto boêmio artístico esportivo do Rio. A cerimônia, bastante informal, teve o samba da Portela e a banda de Ipanema. Cara ser tão amigo do Prestes, mas aí era amigo do cara lá do Bafo da Onça, Cacique de Ramos, da Mangueira, o cara era totalmente, né, do povão, né? Ele tinha essa coisa, né? Várias tribos. No início da década de 70, quando lançaram a loteria esportiva, o João Saldanha foi escolhido como homem para divulgar a campanha da Caixa Econômica no lançamento da loteria esportiva, que era grande barato, que a MPM preparou uma baita campanha. A MPM fez uma pesquisa de qual a figura do esporte mais credenciada, com mais credibilidade, para dar o recado. E deu João Saldanha disparado. Olha, desculpe, viu? Eu acho o jogo roubado. O jogo que a casa fica com 70%, eu prefiro jogar no bicho. Não há nenhuma chance de matemática. Onde vai esse dinheiro, senhores dirigentes da loteria esportiva? Eu gostaria de saber por que vocês não publicam de vez em quando tanto para isso, tanto para aquilo, tanto para aquilo. Estão rindo.
Estão rindo, tem gente rindo aqui. Eu acho que a crise, é claro, é uma crise econômica cíclica, muito séria, que atinge a todos os países do mundo. No Brasil, ela é uma crise política em virtude de uma ditadura militar, que vem desde 64. Então, não tem nada contra os militares, acho até que devia ter um partido dos militares, para os civis que quisessem votar nos militares, assim como tem militar que vota nos civis. Eu vou falar de futebol, João. Mas, bom, e isso, evidentemente, atinge o futebol violentamente, porque os clubes de futebol, os grandes clubes de futebol brasileiros, e são poucos, não chega a 20, não dirigem seus próprios destinos. O João era um revolucionário em todos os sentidos, era um cara preocupado com a modernização do nosso futebol, era indignado com a maneira como o nosso futebol era gerido lá atrás, né? Se você pegar colunas do João do começo dos anos 80, você vai ver que o quadro que ele descreve é tal e qual o quadro de hoje. Ele sempre foi combativo, foi sempre agressivo até. Tá. Como é que ela pode saber o que ele faz, Osmar? Você o que, não... que ele pode fazer? Para aí, para aí, fala direito. Não, mas não é aqui, como é que fala direito, fala com voz. Fala direito, fala com a voz assim, tá? O Parreira foi treinador da seleção brasileira. Não fez um treino digno do nome de treino. Ele dava um empapelamento, um aquecimentozinho, um bate-bola de 20 minutos, porque no dia seguinte tinha jogo e os jogadores tinham jogado no dia anterior. Eu não sei o que, que ele iria dizer hoje de dirigente, de empresários, desses que estão mandando e desmandando no futebol hoje, os clubes, a bancarrota. Eu imagino, toda vez que surgisse esse assunto, iam tirá-lo do ar. Aqui, de 6 em 6 meses, pinta um craque. Em países como a Itália, como a Alemanha, isso é de 6 em 6 anos. Agora, por amor de Deus, senhores governantes militares, deem duas coisas, deem eleição direta, independência do futebol. Ô, Saldanha, como você vê o Brasil caminhando para a democracia, hein? Com muito, muito otimismo. E nós não estamos acostumados à democracia. Nós nem sabemos direito como é esse negócio de democracia. É uma democracia, às vezes, permitida. O Brasil, em toda a história, se da República, quanto mais a história do Brasil Império e Brasil Colonial, o Brasil nunca teve, nunca atingiu a plenitude de uma democracia. Nossa posição é de apoio ao governo da nova república, ao apoio de transição. A nossa posição é de que o Brasil volte a um regime legal com uma constituição à altura das tradições democráticas e do potencial e do futuro do Brasil. 85, o Marcelo Cerqueira foi candidato a prefeito e chamou o João para a chapa dele. O João já não estava muito bem de saúde. Eu tenho a impressão que ele levou como uma causa, como uma coisa para dar um pouco de relevo ao partido, um pouco de exposição às ideias dele. A perspectiva era até de ser eleito, de haver mesmo a eleição do Marcelo. Você sentia isso na rua, na campanha e tal, por causa do João, por causa dos discursos que o João fazia, da participação que ele tinha e do prestígio que ele já tinha na cidade aí, né? Tinha na cidade. Ele candidato a prefeito, vice-prefeito, a gente com esse feirão e tal, né? E lá o Marcelo Cerqueira, aquele negócio. De repente, o motorista de um ônibus para assim do lado dele, o motorista assim viu ele, parou, e era simpatizante, evidentemente, dele. Olha aí, Saldanha, o Botafogo, ó. Aí ele fez assim, aqui é pra você, ó. E o cara saiu rindo, achou engraçado, porque era a reação popular. Era muito bom andar com ele, fazendo campanha, porque as pessoas amavam e gostavam, ficavam. E num dos debates mais famosos, foi na UERJ,
o auditório da UERJ super lotado, botando gente pelo ladrão e não sei o quê. E o Saldanha deu um show, fez uma conferência brilhante falando sobre tudo. Então, ele tá falando da política do partido, isso aqui. Na hora das perguntas, uma moça levanta lá na plateia. Ô, João Saldanha, mas qual a política dos índios, do Partido Comunista para os índios no Rio de Janeiro? Ele vira pra menina, ô, moça, índio no Rio de Janeiro só se for do Cacique de Ramos. Depois das Olimpíadas de Manila, o papai trouxe um brinquedo eletrônico para minha filha mais velha, para Bruna. E só que ele precisava de pilhas. E pediu para a empregada descer, ele morava no Leblon, e dar um pulinho na farmácia da esquina para comprar as pilhas. Pra gente ver aquela engenhoca funcionando, né? Obrigado, a você que tá roupinha assim, João, o que na realidade aconteceu? O quê? O que na realidade aconteceu? Ah, na realidade? Na realidade, um cara, acho que é Leão de Chácara. Vai lá e pergunta, ele já entrevistou o cara? É uma cara de meliante, né? O cara veio para ser a empregada lá de casa, uma senhora, foi comprar pilha de rádio, esse troço. A pilha não funcionava, ela voltou. O homem botou ela lá pra fora. Disse que não devolvia a pilha nem ela. Disse, então me dá meu dinheiro. Não dou o dinheiro. Eu fui lá. Aí o papai sumiu. Eu fiquei ali botando as pilhas. Nem vi que ele tinha saído de casa. Quando eu me dei conta, a Zefa tava branca. A Zefa era preta. Tava branca falando, seu João foi preso. Quantas balas? O ladrão não vai ser identificado? Nunca esse aspecto nós vamos apurar. Esse cara é ladrão, fica aí roubando. Você é gatuno, tá assaltando o bairro aí todo dia, pô. Tudo bem, nós vamos, conforme for as declarações, a gente vê, dentro do papel eu faço uma análise melhor. Então cada um vai ter o direito de apresentar a sua versão. O jornalista João Saldanha realmente deu um tiro no chão na sua farmácia? Deu, sim. Ele chegou a ameaçar os senhores? Ameaçou de toda forma que ele pôde. Ameaçou fisicamente, sempre com a arma me ameaçando dar um tiro. O próximo tiro seria na barriga, conforme ele disse. Ou nos cornos, uma expressão ridícula dele. Sou freguês dali, eu nem conheço esse cara. Desde que inaugurou essa farmácia, que eu já estava antes aí. Então eu vou lá, o cara devolve das pilhas, tá? Na boa, viu? O cara foi mais grosso ainda. Por que não? Porque isso aqui... Aí eu esculhambei, né? Chamei ele de ladrão. Isso aqui isso é um assalto que você está fazendo. Ele aí veio com mais dois, um mulatinho que tá aí, vieram pra cima de mim. Eu tinha ido no banco buscar um dinheiro grande. Tava prevenido, não pra ele, pra outros assaltantes. Ele é assaltante autorizado. Os outros, coitadinho aí da cruzada e tal, as coisas, esses vão assaltar ainda se ferram, né? Ele não, assaltante autorizado. Veio pra cima de mim. Aí peguei e dei um tiro na pilha de modas ali, um troço daquele, pra acalmar ele e os vagabundos de lá, eles acalmaram, a mulher da caixa devolveu o dinheiro, aí tava a Rádio Patrulha estava bem em frente, parada ali. Eles vieram, pediram delicadamente, né? Muito urbanamente. Primeira vez que você faz isso? Eu faz o quê? Dá tiro? É, primeira vez que me... Ah, dá tiro? Não, já tive que me defender outras vezes. Você sabe disso, está perguntando à toa, né? Você tem que andar armado? Nunca, minha filha. Você tá louca? Você anda armado aqui no Rio de Janeiro, você chega em casa com uma pilha de cadáver atrás. Não. Eu fui no banco buscar um dinheiro grande, né? Então, botei uma ferramenta do lado. Não sabia nem se aquilo atirava, um revólver velho. Acabou atirando. É, deu, né? Funciona. A partir de agora, Brasil e Argentina. O Brasil vai jogar com Leão número 1, Leandro 2, Márcio 3, Moser 4 e Júnior número meia dúzia. Aí vai o Brasil à frente na sua primeira tentativa. Jorginho demorou muito, acabou perdendo. O relógio marca! 45 esgotado o tempo regulamentar para a primeira etapa. Brasil 0, Argentina 0. Ninguém quer
a seleção brasileira. Ninguém apoia. Lá vem caminhando o canhão 75, tenta agora o passe, executa para Júnior, recebeu o lateral, desloca-se para o comando do ataque, abrindo na meia direita para Márcio, sobe o zagueiro central, na chegada da área, dominou, preparou, lançou a Renato, dá-lhe garoto, atira a boca do arco, Roberto. Gente do Flamengo, que está jogando para a seleção e não para seu time. E hoje, tem uma porção de gente que está jogando para contrato em dólar e não para o time. Por isso, toda hora um driblinho a mais. Ele falava, pô, tô fudido, que merda. De um jeito muito tragicômico, engraçado você ver aquela pessoa ali. Aí ele parava assim, se apoiava assim, com o homem bem assim, fazia... Compreendam a minha dificuldade em falar 15 minutos, 190 minutos, que não aconteceu nada. É duro, 0-0 é uma parada a qualquer um. Ele já tinha fugido assim nos 3 hospitais, entendeu? Largado, viajado escondido, enrolado todo mundo. Eu perguntei pro Pedro Henrique, o que, que ele tem de vida? Vida, não é vegetativo. Ele disse, não tem mais de 3 meses. Eu disse, se ele for para a Copa, ele disse, ele pode não voltar. E se ele não for, ele vive 3 meses. Eu digo, então vamos arrumar ele para ir para a Copa. Ele sai daqui fugido. Né? Nós íamos só dar a passagem a ele se ele tivesse uma aprovação médica. E ele falava, Lu, eu quero ir. Não é vaidade, nessa altura eu não tenho mais isso. Mas faz parte, eu quero ir. Então vai. Ele comprou uma passagem com o cartão de crédito dele. Foi para a manchete de mala, de lá ele saiu após a transmissão, foi para o aeroporto. Quase não me deu até logo, eu tive que brigar com ele. Ele numa cadeira de rodas e uma bengala. Parecia uma imagem, assim, heróica, mas totalmente em decadência, porque estava ali naquele estado e tinha o Sérgio Cabral na fila de embarque, tinha algumas pessoas ali no aeroporto olhando para aquilo de uma forma assustada, mas se divertindo, porque estavam enxergando nele, naquele momento, uma criança rebelde. E João passou com uma cadeira de roda. Aí cumprimentamos, oi, oi. E ele ia pegar o mesmo avião. Eu me lembro que ele parou porque o Sebastião Nery, que estava na fila um pouco adiante, falou, oi, João, tudo bem? Aí, João, tá, tudo bem, eu tô aqui sentado de sacanagem nessa cadeira, sacanagem. Claro que o dia 3 de julho ele passa a ser inesquecível, porque, dois detalhes, aniversário do João Saldanha e acabou sendo a última transmissão dele na televisão. De tarde fizemos uma festinha pra ele, comemoramos o aniversário dele, de noite ele participou da transmissão do jogo, fez um programa comigo, toque de bola, tudo bem. No dia seguinte de tarde, já por volta das 18h, eu recebo um telefonema no estúdio da Manchete da Heloísa. Olha, o Saldanha não vai porque ele não está se sentindo bem. Aquilo para mim já foi definitivo, porque quem foi para um estádio com 39 graus de febre, que nunca recuou em nada, para ele não ir para o centro de imprensa naquela noite, é que realmente a coisa passou do limite. O grande guerreiro tem que morrer no campo de batalha. Isso dignifica o grande guerreiro. Então ele morreu no campo de batalha. Uma batalha inglória e ingrata para ele, que ele não tinha saúde para enfrentá-la. Mas dela não desistiu. Tentou até o último momento. E era um homem verdadeiramente feliz por isso, tenho a certeza. João, você é um otimista? É claro que eu sou. Se eu não fosse um otimista, eu já tinha me naturalizado dinamarquês. É claro que eu sou otimista. Eu confio muito no nosso povo e no nosso país. Nosso tempo está esgotado, gente. Nosso tempo está esgotado. Não precisa fazer nada, faz assim.